No último minuto, antes do final de To The Moon, eu senti um grande aperto no coração. Não apenas porque sabia exatamente o que ia acontecer a seguir. Todas as surpresas já haviam sido lançadas. Não apenas porque sabia que estava prestes a ver a concretização das 5 horas de aventura que havia atravessado, a culminação de uma missão muito especial. Não apenas porque eu sabia que depois de terminado tudo, eu teria a ingrata tarefa de convencer você de que este título é muito provavelmente diferente de qualquer outro que você já conheceu. A árdua tarefa de expressar em palavras aquilo que o gênio Khan Raves Gao construiu usando ferramentas toscas e um profundo amor pela narrativa. Eu senti um grande aperto no coração porque iria me despedir de Johnny, e de River, e da Lua. Em um futuro indeterminado, a ciência descobriu um método de influenciar as memórias de um indivíduo e fazê-lo acreditar que realizou o seu maior sonho. Infelizmente, a técnica provoca conflitos com as memórias verdadeiras e só pode ser utilizada em pacientes terminais. O trabalho dos doutores Eva Rosaline e Neil Watts é entrar na mente daqueles que estão em seus últimos momentos e alterar suas memórias, para que eles possam partir com a sensação de extrema felicidade. Em To The Moon, a obra-prima da Freebird Games, a dupla de especialistas precisa atender ao último pedido de Johnny, um homem idoso em seu leito de morte. Seu desejo? Ter ido à Lua. Rosaline e Watts então mergulham nas memórias de seu paciente, desdobrando sua vida de trás para frente, descobrindo suas motivações passo a passo e entrando em contato com uma história de profundo impacto emocional. Com extrema delicadeza, o título aborda temas tão pesados quanto a inevitabilidade da morte, a sobrevivência do amor, a dor da doença mental, traumas que se propagam como ondas e coisas que foram ditas que não deviam ter sido ditas. Acima de tudo, paira o mistério. Por que motivo Johnny deseja que tivesse tido a oportunidade de ir até a Lua? Por que coisas aparentemente sem sentido carregam um significado tão marcante? As respostas estão nesta jornada e ninguém sairá dela da mesma forma que entrou, jogador e personagens. Em 3 parágrafos, eu não usei a palavra jogo em momento algum. Porque To The Moon não é um jogo. Não há desafios, não há escolhas, não há enigmas, não há reflexos coordenados. É impossível perder. É impossível travar. Mesmo eu, o pior jogador de adventures do planeta, não fiquei atrapalhado em momento algum. A experiência criada por Khan Raves Gao é uma história contada a partir da linguagem dos jogos eletrônicos, mas não é um jogo. A ação do espectador não difere do virar da página de um livro, de avançar os diálogos ou posicionar os personagens no lugar certo no palco. Gao nos convida a assistir e domina a cena com precisão de mestre. Ainda não foi dessa vez que alguém poderá dizer, sem ser rebatido, que jogos são uma forma de arte. Mas se To The Moon não é um jogo, o que é? É algo inédito para mim. E aqui eu gostaria de colocar um rápido parênteses que essa análise foi escrita, acredito eu, tem mais de uma década. Obviamente eu tive outras experiências similares, mas To The Moon foi marcante demais porque foi minha primeira experiência com alguma coisa nesse nível emocional, nesse nível de imersão. Fecha parênteses. É algo anos-luz à frente de seu tempo, uma narrativa multimídia capaz de usar o conceito da jogabilidade como um assistente. Quando você corre de cavalo pelo campo, a jogabilidade está ali a serviço da construção de um momento de vivacidade. Quando você procura pistas,
A busca está ali a serviço da exploração espacial de uma história que se espalha. Quando você enfrenta inimigos no jogo, o confronto é uma metáfora, uma chamada de ação para um dos instantes mais tensos de seu conto. Ao contrário de um jogo onde a jogabilidade ocupa a posição central ou com o mesmo peso da narrativa, em To The Moon, a jogabilidade é habilmente usada como um complemento em segundo plano. Gaô transforma as regras daquilo que conhecemos como jogo em um instrumento de sinergia, amplificando a capacidade de imersão da forma que um filme ou livro não seria capaz. Acredite, quando os cavalos correrem, você irá correr junto. Curiosamente, a história, que poderia facilmente escorregar em direção ao dramalhão forçado, consegue equilibrar em seus pratos grandes doses de humor ingênuo, romance, suspense e ficção científica, sem exagerar para nenhum lado. As intervenções cômicas do Dr. Watts são um contraponto delicioso para o que seria uma soturna descida aos porões da memória. E o que seria um personagem de alívio cômico ganha força e personalidade próximo do fim. Ele é mais do que um veículo de referências pop e tolices. Nada em To The Moon é definitivo, e cada novo fragmento da vida de Johnny que é revelado compõe um quadro maior que não se poderia imaginar a princípio. E o motor de tudo, é uma das mais belas histórias de amor já concebidas. Tudo isso usando apenas o RPG Maker XP. Não importa o tipo de instrumento que se tenha nas mãos, desde que se saiba como usá-lo. Se a jogabilidade é uma ferramenta na mão direita de Gaô, em sua mão esquerda está a música. Raros são os títulos onde a música exerce um poder de releitura tão poderoso quanto aqui. Como uma ópera moderna, cada faixa da trilha sonora está intimamente atada a seus atos. Remova o som de To The Moon e você perderá metade da experiência. Aumente o volume e ela te levará a cantos remotos no coração do homem. Desde o primeiro acorde da faixa título até seus últimos minutos, a trilha marca o tempo e insinua detalhes. Como esquecer a mais antiga memória e sua música? Como esquecer a batalha nos corredores do colégio? Como esquecer o momento mágico onde a trilha instrumental abre espaço para a magnífica voz de Laura Shigihara, que empresta letra e candura à música tema? Como não perceber a ausência de música no epílogo após os créditos? Não por acaso a trilha de To The Moon está à venda separadamente. Pelo preço sugerido de $5, menos de R$8 na época, você pode baixar as 31 faixas compostas por Gaô em alta qualidade. Como um toque final de sensibilidade, metade do valor arrecadado será destinado a uma instituição de caridade de apoio ao autismo. Por tudo isso, To The Moon ganhou seu lugar na minha lista de favoritos. Foi o primeiro título indie a conquistar a façanha e o quarto membro adicionado em 2011, um excepcional ano depois de 2 anos seguidos sem nenhuma adição. To The Moon foi o primeiro jogo que eu levantei e abracei minha esposa depois de terminar, chorando como uma criança na cozinha. To The Moon é isso, um grande aperto no coração que apenas tem a fachada de jogo. Ele na verdade é sonho, é dor, é uma história contada ao lado da fogueira por um mestre.